Hello everybody! Bem-vindos a mais um vídeo. Ok, eu não sei se vocês já perceberam no vídeo anterior, mas eu tenho uma grande paixão por olhar para este lado da janela. Não me perguntem porquê. No vídeo de hoje eu vou aproveitar a altura da quarentena e vou-vos falar sobre e sobre o coronavirus. Esperem para ver. Uma até está aqui chinesa a meter nojo por causa desta aqui. Olha, ainda posso eu ficar com corona e agora tenho que estar aqui em casa fechada porque esta gaja está aqui e olha, veio para aqui para Portugal e agora venho aqui eu, portuguesa, cidadã, e está ela aqui a pegar-me o corona. Fogo! Pessoal, no vídeo de hoje eu vou-vos mostrar o que é a minha prenda de anos, de Natal, de Páscoa. Vocês querem ver o que é? É incrível, vejam só. Tchananana. Papel higiênico! Que não há nada melhor nesta quarentena do que... papel higiênico! E é só meu, vocês não vão ter acesso ao meu papel. O que eu posso ajudar? Diga-me uma coisa, eu queria saber onde é que está o álcool, se fosse possível. Olha, lamento muito, mas o álcool está esgotado neste momento. Como assim não há álcool? Mas o álcool está esgotado. Acha que eu tenho cara de quem pode ficar doente? Eu preciso de álcool. Lamento, não temos, está esgotado. Mas olha, pensa em ir ao bar, se calhar lá pode arranjar alguma espécie de álcool, não sei, tente. Acha que num bar eu arranjo álcool? Ok, vou tentar. Obrigada. Tenha um bom dia. Em que é que eu posso ajudar? Olá. Olha, você vai ser a salvação da minha vida. Aqui arranjo álcool, não arranjo? Álcool? Olha, o que aqui não falta é álcool, por favor. Que álcool é que é? Álcool, só álcool. Eu só preciso de álcool, por favor, dê-me álcool. Só álcool? Tá bem. Olha, vou-lhe arranjar aqui uma garrafinha. Espetáculo! Tome! Olha, mas eu pedi-lhe uma garrafa de álcool. Talvez eu até tenha pedido uma garrafa de álcool. Mas não é desse álcool. Como assim não é este álcool? Pediu álcool. Eu quero álcool para as mãos, quero álcool desinfetante. Olha, não, aqui não se arranja álcool para as mãos, aqui é álcool para beber. É álcool para ir até às nuvens e voltar. O que eu menos quero é ir às nuvens. Acha mesmo que eu quero morrer ou quê? Mas eu preciso de álcool para me desinfetar. Olha, é uma pena. Até à próxima. Está um dia tão bonito, vamos passear. Ai, que saudades. Olha, eu estou farta desta quarentena. Eu só te quero tocar, só te quero abraçar. Juro, isto é tão mau. Então, conta-me novidades. A sério? Incrível. Olha, tenho que ir, tenho mais pessoas para ligar. Tchau, beijinhos. Eu já sabia. Apareceu no meu horóscopo. Quem sou eu para pensar que não ia ser verdade? 2020, um ano tão poético. O ano do fim do mundo. E as pessoas não se acreditam. Olha, eu acredito. Olá. Eu estou feliz por estar em casa. Porque assim eu não tenho que falar com ninguém. E eu não gosto de ir à rua. Eu odeio pessoas. Estou mesmo feliz por estar em casa. Eu só quero estar no meu computador, no meu sofá.
É isso. Eu adoro estar em casa, sem pessoas. Ora bem, eu vou-vos explicar o que é o coronavírus. Coronavírus, mais conhecido como Covid-19, é uma doença, um problema que surgiu no fim de 2019 na China. Mas acreditam que já é conhecido desde 1960? Ah, pois é! Sabes que disseram-me no outro dia? Ok, eu vi no Facebook que se vocês virem televisão por mais de 4 horas seguidas, vocês ganham coronavírus, pois é, têm que ter cuidado. Olhem, e vocês não sabem? Acreditam que o coronavírus passa se vocês ligarem às pessoas que estão infectadas? Têm que ter muito cuidado, isto é muito preocupante. Eu já não aguento mais estar em casa. Preciso ver as pessoas. Ai, preciso ir à rua. Levem-me à rua, por favor, levem-me à rua. Eu já não aguento mais. As pessoas têm a mania de dizer que eu estou infectada. Oh, estou infectada. Não, olha, no outro dia acreditas que um médico me disse que eu estava infectada? Oh, poupem-me, por favor. Ai, estou cá com uma preguiça. E não, até tipo os meus amigos e os abracei e eles não se queixaram. Oh, infectada eu. A mim nada me pega. Nem o vírus. Vocês ouviram? É a segunda vez. Foi a terceira vez! Vocês ouviram o meu nariz? Ai, já... Tenho corona, não acredito, já estou com corona, já estou infectada, eu vou morrer. Vocês ouviram bem? Ai, eu acho que estou com dor de cabeça. Oh, tenho a testa quente. Ai, por favor, tenho que ligar. Espero que a saúde 24 me atenda. E não atende. Ai... Eu acho que tenho coronavírus, preciso fazer o teste. Não interessa os sintomas. Eu soprei duas vezes pelo nariz, eu estou com coronavírus. Por favor, salva-me. Eu preciso ser salva, eu não posso morrer. Oh, não vai dar nada de especial na televisão. Fogo! Boas pessoal, bem-vindos a mais um vídeo! Hoje estou aqui com a Bia! Yay! Acho que já ficou bem. Yeah! Yo! Vai! Tudo que eras. Então, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, tal como eu adorei fazê-lo. Foi super engraçado, eu não estava à espera que corresse tão bem. Aliás, na verdade, eu estava à espera que corresse mal, porque eu, digamos que eu preparei isto um bocadinho em cima da hora. Foi tudo improvisado, então eu fiquei a pensar, oh meu Deus, isto vai correr tão mal, mas foi super fixe. E quanto à quarentena, não se esperem. Eu também adoro sair e assim, mas estou em casa e quanto mais tempo nós ficarmos em casa, mais rápido isto vai acabar, melhor vai ser. Portanto, fiquem em casa e aproveitem o vosso tempo livre por fazerem coisas que se calhar nunca pensaram fazer antes. Como eu, por exemplo, também nunca tinha pensado que ia ser agora que ia criar o canal. Eu sempre tive essa ideia, mas nunca tinha pensado, ok, é agora. E já tive vários, ok, é agora. Portanto,
Não pensem nisto como uma coisa mesmo positiva, pensem nisto como um aproveitar do vosso tempo. Queria deixar uma mensagem de apoio. Também agradecer a cada um de vocês. Sejam médicos, trabalhem em supermercados, sejam bombeiros. Todos vocês que sabem que estão a trabalhar para o bem. Todos vocês que têm que estar em casa e estão em casa. Obrigada. E vamos em breve todos na rua. Portanto, não desesperem. Aproveitem o vosso tempo. Durmam, divirtam-se. E se quiserem falem comigo e contem-me como é que está a ser a vossa quarentena, eu ia gostar de ouvir. Portanto, mais uma vez, metam like, comentem o que vocês quiserem e subscrevam também, não é? Convém. E obrigada, beijinhos!